Olá, associado! Está começando mais um Sabor Curitibano diretamente aqui da sede Mercês do Clube Curitibano. Seja muito bem-vindo. Quem está aqui comigo hoje vai ensinar pra gente a sua receita favorita. É a sócia Isis Ribas Bussi. Tudo bem, Isis? Tudo bem, Nathalie. Seja muito bem-vinda ao Sabor Curitibano e conta pra gente o que é que você vai preparar hoje. Muito obrigada. Eu hoje vou preparar um frango na champanhe e uma maionese quente. Para quantas pessoas nós vamos fazer? Nós vamos fazer para 8 pessoas. Bom, e nós vamos começar pelo frango, que é o nosso prato principal, certo? Certo. Bom, então, já que a gente quer que você repita essa receita na sua casa, anota aí quais são os ingredientes. 4 peitos de frango inteiros com pele e osso, uma garrafa de champanhe ou espumante demi-sec, um vidro grande de champignon, uma lata de creme de leite, farinha, manteiga, sal, água e pimenta do reino. Como que a gente começa? Qual o primeiro passo? Bom, primeiro vamos temperar o frango. É muito importante que o frango, o peito do frango é com osso, pele, não é... Não pode ser o peito limpo já? Não. Mas por quê? Eu já tentei fazer com o peito limpo, não ficou gostoso quanto... Porque acho que daí o caldo não... A gordura da pele, o ossinho, acho que dá outro sabor pro caldo. Então, realmente não dá. Então, a primeira coisa é temperar. Como que nós vamos temperar? Nós vamos pegar sal. Bastante? Bastante sal. E passamos por cima da pele. Tá. Com vontade, não precisa, que não vai ficar... Muito salgado. Salgado. E por dentro também. E daí em seguida, pimenta do reino, mas salpicar. Esse não é para passar tanto. Mas bem, vocês estão vendo aqui que é bem passado. Tá. Então esse é o importante. Agora a gente vai para a panela. E pomos na panela. O importante, a pele virada para baixo. Pô, a gente vai fazer um só para demonstrar, né? Só para demonstrar. Daí pomos o champanhe. E nós vamos completar com água. Liga em que fogo, Isis? Fogo baixo ou médio. Alto jamais. E daí, para 4 peitos, mais ou menos uma hora. Uma hora de cozimento. E aí, enquanto cozinha o frango, a gente já pode ir adiantando a maionese, é isso? Sim, podemos adiantar a maionese. Tá. Para preparar a maionese quente, você vai precisar de 12 batatas médias, 6 ovos, 200 gramas de presunto fatiado, 2 latas de creme de leite, manteiga e farinha de rosca. A maionese, a gente precisa primeiro de tudo cozinhar as batatas e os ovos como uma maionese comum, né, Isis? Como uma maionese comum. E aí agora o que você vai mostrar pra gente aqui é como monta, é isso? Como monta. Primeiro eu vou untar o meu prato. Com manteiga. E vou colocar farinha de rosca. Agora vou colocar as camadas. Então, primeiro, uma camada de batata. É importante cortar a batata na hora, Isis? Faz alguma diferença? Ah, eu acho que faz, porque se você cortar a batata antes, depois se for pegar, vai desmontar inteira. E assim você já vai cortando e colocando a batata no lugar. Cozinhar tem que ser com paciência, né? Inclusive, o que significa para você cozinhar? É um momento de relaxamento? Porque assim, você é engenheira civil, né? Não tem nada a ver com a sua profissão. Você é uma cozinheira amadora, mas que gosta muito de cozinhar. Então, o que significa para você? Não, é um momento de lazer, momento que vai receber os amigos ou vai fazer alguma coisa para a família. E você aprendeu a fazer esse prato aonde? Esse prato eu aprendi a fazer com a minha mãe, mas eu acho que eu faço melhor que ela. Ah, é? É. Ai, eu tenho mais paciência. O mais engraçado dessa maionese quente é que não leva maionese, não é? Pois é, ela vai creme de leite. Agora nós vamos fazer uma camada de ovos. Da mesma maneira que a batata.
Vocês vejam aqui que o presunto cortadinho é bem cortadinho, é bem fininho, porque fica mais gostoso. Agora nós vamos fazer uma camada de presunto. E agora, colocado o presunto, vamos colocar o creme de leite. São duas latas, né? Isso. Com soro, sem soro, tanto faz. Pode deixar o soro, não tem problema. E agora vamos fazer mais uma camada da batata. Da batata para finalizar. Para finalizar. Agora me conta uma coisa, qual que é a sua mania na cozinha? Você tem, todo mundo tem uma mania, né? Qual que é a sua? É ir limpando tudo, né? Quando eu acabo, tá tudo limpo. Ah, é? É daquelas que cozinha e vai lavando a louça já. Ah, com certeza. Feita a camada de batatas por cima, agora vai... Vamos polvilhar uma farinha de rosca. E agora o segredo, qual que é o segredo? É a manteiga. Então, nós vamos colocar... pedaços de manteiga, porque essa manteiga ela vai tanto passar pela batata, entrar, misturar com o creme de leite, e isso que dá um gosto diferente. E é isso. Bom, agora esse vai pro forno. Tá... Daí vai pro forno. Mais ou menos quanto tempo, Isis? Até que você veja que o creme de leite está borbulhando. E aí, tá gostando dessa receita? Tá conseguindo acompanhar? Tá aprendendo direitinho para repetir em casa depois? Então não saia daí que a gente volta já já! Estamos de volta com o Sabor Curitibano. Quem está participando aqui com a gente hoje é a associada Isis Ribas Bussi, que está ensinando para a gente frango na champanhe e maionese quente. No primeiro bloco, a gente ensinou para você aí como faz o tempero do frango e também montamos a maionese, né, Isis? E colocamos ela no forno. Agora, nós vamos terminar o frango, é isso? É, quase terminar o frango. Primeiro, como que você desfiou ele? Eu desfiei o frango assim, em pedaços... Que... Não muito pequenos. Não. Porque depois, quando ele volta, ele se desfia um pouco sozinho. O caldo, que era o caldo do cozimento, que tinha champanhe e a água, nós peneiramos. Para tirar qualquer coisinha que tenha ficado. Tirar qualquer... Né? Um ossinho, uma... Um pedacinho da pele, de repente. De pele, qualquer coisa. Então, tá... Já que peneira. A gente vai aproveitar ele agora pro molho. Isso. Agora nós vamos fazer um molho bechamel, que todo mundo sabe que é manteiga e farinha, né? Mas mesmo assim a gente vai mostrar como faz, né? Sim, se alguém aí não sim. conhece. Você cozinha desde quantos anos? Ah, se meter, a gente se mete, né? Acho que desde 14, 15 anos. O que, que você colocou aí agora? Farinha? Farinha. Farinha de trigo? Farinha de trigo. Tá. E agora vai acrescentando. Agora então. Nós temos que ir acrescentando devagarinho para não embolar. Então a ideia agora é ir dissolvendo conforme vai colocando o caldo. Conforme vai colocando o caldo para ele incorporar. Bom, ele tá mais ou menos na hora que eu tenho que experimentar. Pra ver se o sal, como é que está. Se tá bom, se eu tenho que pôr mais. E aí? Acho que tem que pôr um pouquinho mais de sal. Bom, agora nós podemos pôr o frango, porque ele vai continuar cozinhando aqui. Uhum. E ele vai... Dando uma... Vai fazendo o frango pegar o sabor do molho. E vai também ficando mais grosso. Colocado o frango. Nós vamos colocar o
Champignon. Champignon. Eu gosto de cortar no meio, que eu acho que fica mais saboroso. Vamos misturar o champignon e deixar no fogo baixo para ele incorporar os sabores e engrossar um pouco o caldo. Depois de quanto tempo de cozimento? Uns 30, 40 minutos que foi. A gente vai colocar agora então o creme de leite. Sim, mas veja que o molho ficou bem encorpado com o molho bechamel. Esse que é o correto, tem que estar nesse ponto. Daí nós vamos pôr o creme de leite e desligar. E já podemos desligar. Podemos desligar que daí ele já... E agora vamos tirar a maionese quente do forno, então vamos servir, vamos experimentar, ver se ficou bom? Vamos. Eu acho que tá bom. Bom, agora chegou o melhor momento desse programa, que é quando a gente experimenta para saber se realmente ficou bom, né? Se todo esse esforço valeu a pena. E para dizer para você aí se vale a pena fazer essa receita em casa. Eu tenho certeza que sim, o cheiro tá ótimo, mas não sou só eu que vou dizer isso para você, tá? Tem mais gente aqui para não me deixar mentir. A mãe da Isis, Dona Cleci, o irmão dela, o Douglas, e a sobrinha, Giovana. Dona Cleci, conta pra gente. Tá orgulhosa de ver essa mesa posta, bonita, com esse prato aí que a sua filha preparou hoje? É claro, né? Estou muito orgulhosa, porque antes era só estudo. Agora ela se interessa pelos pratos especiais e faz bem feito. Apesar que os domingos ela me ajuda bem, né? Quando viaja a família, né? Tá certo. Mas está indo bem. Tá certo. Douglas, agora eu quero saber de você... Você já deve ter experimentado esse prato algumas vezes, porque a Isis contou pra gente que gosta de fazer, né, nos encontros da família. É bom mesmo? Ela sempre faz no aniversário dela ou quando reúne os amigos dela. É os pratos tradicionais que acaba saindo. É o frango na champanhe? O frango na champanhe, a salada de batata, porque o aniversário dela é justamente no inverno, né? Então sempre é bem-vindo o prato quente. Tanto e todo mundo gosta? Gosto sempre. É um prato diferente, né? Então não é muito comum o pessoal comer normalmente, né? Tá, com certeza. Eu tô louco pra experimentar aí, pra saber se é bom. Mas antes disso, eu quero saber da Giovana. Também, com certeza, já comeu esse prato. Mas e aí, a tia é boa na cozinha? Tem outras coisas que ela faz? Sim, ela é muito boa na cozinha. Tem diversos outros pratos que ela faz, sendo essa especialidade camarão, que é um dos meus pratos prediletos. Principalmente na praia, né? Que frutos do mar caem muito bem. Nós comemos muito camarão na praia e ela sempre está preparando algum prato diferente para agradar a família. Bom, vamos experimentar então? Vamos. Vamos saber se realmente tá bom? Eu acredito que esteja, viu? Mas vamos lá, vamos descobrir já. Bom, a gente ainda não terminou de comer, é claro. A gente quer comer muito mais, eu pelo menos, porque eu achei simplesmente sensacional, Isis, muito bom o seu prato. Mas antes de você falar um pouquinho sobre ele, Giovana, e aí? Como é que tava? Muito gostoso, adorei, obrigada por me convidar, tava ótimo. Agradeço a minha tia, tava muito bom e pode fazer outras vezes que... Você aceita o convite? Que eu aceito o convite. Pode confirmar minha presença. É isso mesmo, Douglas. E aí, vi que você já comeu bastante aí, vai querer mais, né? Continua a tradição do prato, né? A gente, há vários anos a gente come esse prato e sempre mantendo a mesma característica, da mesma receita e não mudando com o tempo, né? Que eu acho que é a melhor forma de preservar a cultura da família, né? Perfeito. Ter o mesmo prato sempre. Com certeza. Mas agora eu quero a opinião da mamãe, Dona Cleci. E aí? Ficou tão bom como sempre? Estou muito feliz dela ter conseguido fazer com sucesso.
todo no ponto certo, né? Que às vezes também dá uns problemas. Às vezes, né? Às vezes a gente tem uns imprevistos na cozinha. E hoje não deu, transcorreu tudo tão bem. Tô feliz com... Só tenho os parabéns, né? Que bom, Isis. E aí? Você ficou satisfeita com o seu prato? Era isso mesmo? Não, era isso mesmo. Eu... Dentro do que eu faço, realmente, eu acho que está no ponto, está... Você gostou? Eu gostei muito, eu realmente fiquei surpresa, nunca tinha comido, né? O arrozinho junto que a gente fez aí para acompanhar também, né? Deixou o prato bem completo, essa maionese quente também nunca tinha experimentado e olha, realmente me surpreendeu muito. Todos os sabores, né? A combinação do prato também é muito boa. Todas as pessoas que comem tanto um prato quanto outro realmente não conhecem. Não, até hoje não vi quem fosse comer e dizer assim, ah, eu conheço, alguém faz. E também aposto que você nunca viu alguém dizendo que era ruim, né? Não, sempre pedem a receita. Sempre falam, ó, avisa quando você fizer de novo. É verdade. Quando fizer de novo, eu tô, pode me chamar. Então tá bom. E como é que foi pra você participar do Sabor Curitibano? Olha, pra mim foi uma surpresa o teu convite pra mim participar. Fiquei muito feliz. Hoje, passando o dia todo aqui, gravando, foi... Nossa, foi uma experiência nova para mim. Não estou acostumada em construção, ou então no escritório fazendo projetos e, de repente, estou aqui ensinando uma receita. Uma receita. Bom, e que a gente espera que os associados tenham gostado dessa receita, né? Vale a pena experimentar, fazer para ver o gosto, né? Não é tão difícil também, não, né? Não é difícil. Você ensinou todos os seus segredos? Todos. Então, se você quiser repetir em casa... Faça, vale a pena, tô dizendo para vocês, muito bom. O nosso programa tá também no YouTube do Clube Curitibano, então vai lá, assiste de novo, copia essa receita, faz aí na sua casa. E se você também tem uma receita favorita que você quer contar para os outros associados, quer dividir com a gente, entre em contato conosco pelo e-mail tv@clubecuritibano.com.br. Espero que vocês tenham gostado, até o próximo programa.